É isso aí, galera, beleza? Seja bem-vindo ao Katsumi Games e pessoal, estamos aqui com mais um vídeo para falar com vocês de mais um jogo que está na promoção. Valiant Hearts está na promoção até a próxima quarta-feira, dia 30 de março de 2022, e é o assunto desse vídeo, então vamos nessa sem enrolação. Bem, esse jogo é uma obra de arte. Eu vou aqui de novo o jogo, eu não tenho save no PlayStation 5, é a versão de PlayStation 4, mas eu não trouxe o meu save para cá. O jogo é um clássico da Ubisoft, está por R$18,75, se você está vendo assim que eu estou lançando esse vídeo. Ele já teve mais barato, ali na faixa de 8, 7, uns quebradinhos. Só que isso foi antes lá dos ajustes, depois dos ajustes só uma vez ele teve ali na casa de 8 e pouco. Mas, cara, ainda mais no momento que nós estamos vivendo aí de guerra, esse jogo é uma lição bem interessante. Eu vou colocar aqui um novo jogo. E é um jogo da Ubisoft, como eu falei, não é tão conhecido por ter um estilo diferente, mas eu recomendo demais esse jogo. August 1st, 1914. After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia. Because of established alliances, France is preparing for conflict. A few hours after the announcement of the general mobilization, German civilians living in France are asked to leave the country. Carl is one of them. Traz muita realidade da guerra esse jogo, cara. O cara tava só trabalhando de boa, né? A few days after Carl was deported, the war was hungry for more, and took away Emil as well. A heavy-hearted Emil was called up to fight and left the farm for San Miguel. Like so many others, he had no idea what fate had in store for him. Cara, é um jogo para você jogar e refletir na história, né? Os caras estavam de boa vivendo e por causa de política eles estão aí agora convocados para uma guerra. Aqui tem todos os fatos históricos que ele é baseado, né? Na guerra de 1914. Além da gameplay ser muito boa também no jogo e a arte ser. Bravo, Panam. Tadinho do cara, hein? Vou carregar mais uma, vai. Thank you.
Cara, o desenho é muito bem feito, o desenho. My dear Marie, we are on our way to Paris. The atmosphere here is strangely cheerful. I hope that the harvest goes well. Rely on our neighbors for help. They've always been gracious and charitable people. I'll write again as soon as I get my assignment. Please kiss my little grandson for me. Cartas que talvez nunca cheguem, né? At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform 21, Emile would meet the man he would soon fight alongside. The man who would come to be his truest friend. Tem que resolver esse puzzle aqui. Como é que eu faço aqui? Já tá lá naquele sino, será? É, não teve muita... Vou pegar um apito aqui. Tá, vamos descobrir o que ele tem que fazer. Eu peguei o apito. Não sei para picar, picar o leblon. Teria que tocar lá em cima, né? Ah, deve ter que dar essa garrafa aqui pro cara lá, ó. Ah, bom. E moi, ele vai partir. Muito tempo que eu não jogo o game. Como é que eu faço pra subir ali, né? Ah, deve ser uma ordem aqui. Então é esse. Resolvemos o puzzle. Thank you, I'm free. Where are you from? USA. Hey, hey, bye. Good luck, my friend. August 21st, 1914. Emil's regiment was sent to fight against the 71st German Division, led by Baron von Dorf. The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat.
O controle tá descarregando, né? Muita loucura, né? Já era o capitão. Vai ficar eu com a bandeira, mano. A realidade da guerra é essa aí, pessoas se matando sem nem se odiarem, né, cara? É minha? Miss Marie Chaillon. Private Emile Chaillon, from the 150th Infantry Regiment, was wounded by enemy fire on August 21st. He has been captured by the enemy. Hopefully, you shall receive news from him soon. Freddy, originally from America, enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war. Behind his bravery hid a man already devastated by the war's effects. A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life. Agora vamos jogar. It was at the Battle of the Marne that Freddy finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von Wolf. Como é que eu faço aqui? Ah, o dele tem novos fatos aqui. Qualquer coisa você pausa, dá aquela olhadinha. Mais um diário? Vários diários aqui, né? Tá, mas qual aqui que eu ainda não olhei? Esse aqui, né? Só pra informação ficar aparecendo ali na tela. Dá tempo. Tá, tem que ser a conta ali, né? Não tem problema não. Ele tá recarregando ali. Tem um
aqui embaixo que eu preciso eliminar. Ah, tá. Eu tenho que tirar aquele tijolinho lá embaixo pra distrair o cara. Os puzzles são muito bem elaborados, cara. Não? Eu tenho que fazer. Ah, devo ter que botar em algum lugar para explodir, né? Aqui, ó. Deu ruim, né? A trilha sonora também é uma coisa de maluco nesse jogo, né, cara? Acertar lá naquele dinamite, será? Em cima tem um negócio também. O início é até bem tranquilo, né? Achei que ele ia me acertar ainda. Ali tinha que ter alguma coisa pra atacar, né? Tem que distrair ele antes de atirar ali. Aqui eu tenho que atacar lá do outro lado. Por aqui, talvez? Colecionável pra caramba no jogo. Tá,
porque dá pra interagir também. E o jogo tem essa proposta, galera. Eu vou cortar o vídeo por aqui, já deu pra mostrar um pouquinho da ideia do jogo. Também não quero dar muito spoiler. O jogo é baseado em puzzles, então... é, com certeza você vai perder muito tempo procurando desenvolver cada um. Mas o jogo tem vários pontos fortes, a trilha sonora é muito boa, a ideia da história é fantástica, a arte é uma coisa linda, o jogo é muito bonito e além de tudo está muito barato. Então se você curtiu o vídeo, a gente quer deixar aquele like que sempre ajuda muito na divulgação do vídeo do canal. Já pegou, já jogou Valiant Hearts? Vai pegar, vai esperar baixar mais, deixa aí seu comentário, vamos trocar aquela ideia. Eu vou ficando por aqui, desejo vocês tudo de melhor sempre, aquele forte abraço, valeu, fui galera!